você tá preso em lugar. Não posso, não está preso. Não posso, meus filhos estão em casa me esperando. Está preso. Eu tô aqui trabalhando. Sério? Eu sou médico também. Calma, cara. Eu tô trabalhando, eu tô estressado aqui. Tá faltando tudo. Calma. Tá faltando tudo. Eu quero sumir daqui.